pessoal, tudo certo? No vídeo de hoje eu vou estar dando uma dica para vocês aí que tem bis, ou sua namorada, sua esposa, até mesmo sua filha tem bis e tá te reclamando ali de barulho ali na carenagem, na frente, trepida e faz aquela barulheira de plástico solto ali. Isso aí é bem comum nessas motos aí, porque os plásticos ali, as carenagens, elas são presas uma na outra ali e com o tempo, com a vibração, elas vão desgastando ali e acaba criando uma folga, né? E aí fica aqueles dois plásticos batendo ali. É chato esse barulho. A Pisa, minha esposa, estava fazendo esse barulho também. E eu tive aí a solução para ajudar muito nesse barulho aí da carenagem, que é utilizando essa fita dupla face aqui, pessoal. Essa fita aqui é fácil de vocês encontrarem aí, loja de material de construção, até supermercado tem essa fita dupla face. É uma fita, ela é bem espessa assim, ó, olha só. Ela cola dos dois lados, né? Então por isso que é a dupla face da 3M. E aí o que eu faço? Eu corto algumas tirinhas assim, ó. E aí eu pego essas tirinhas e colo numa parte da carenagem, tá? De um lado, bem aonde vai ali na emenda, eu vou mostrar para vocês ali na moto, e tiro a fita aqui do outro lado da face dela e venho com a outra parte da carenagem e junto as duas. Então o que acontece? A folga que tem ali entre uma carenagem e a outra, as duas peças, né? Vai ser calçada, vai ser preenchida por essa fita aqui, ó. Então ela é emborrachada, então ela vai dar a pressão certinha ali e vai ajudar bastante. Vocês vão ver que vai parar de fazer barulho. Esse dia eu troquei a lâmpada, vou até mostrar para vocês no outro vídeo ali. Troquei a lâmpada do farol, então tive que abrir. E às vezes uma dessas fitas que já estava lá, ela acaba soltando, que você puxa, né? Você tem que abrir a carenagem. Mas aí é só você cortar outras tirinhas dessas e colocar no mesmo lugar. E vocês vão ver ali que vai ajudar bastante. Na hora que você aperta o parafuso, você vai ver que tem como você não deixar a fita aparecendo. Então fica perfeito. Vai ajudar pra caramba aí essa barulheira aí de carenagem, dá a impressão que a moto está desmontando. E outra coisa, um detalhe também que vocês têm que perceber é se é na carenagem aqui de cima ou se são nas carenagens de baixo ali, que tampam o motor, porque às vezes os parafusos estão meio bambo ali, elas chacoalham também. Mas geralmente é nas carenagens de cima, tá? Porque aquelas de baixo elas são bem encaixadas ali, só se o parafuso tiver bambo que elas vão ficar meio... que é mais difícil, tá? Agora as de cima mesmo com o parafuso preso, elas começam a trepidar, porque tem uma folguinha ou outra. Vamos ali pro outro vídeo, lá na moto, vou mostrar para vocês, está desmontado ali. Eu já mostro para vocês como é que faz, como é que coloca ali, para vocês terem uma ideia, tá bom? Valeu, pessoal. Bom, pessoal, como eu comentei, eu já desmontei a moto aqui, que é a parte mais chata, né? Soltei esses parafusos aqui e os que tinham aqui. E aí vai sair essa capa aqui, ó, do farol. O que acontece? A questão da fita dupla face, ó. Olha aqui, ó. Eu cortei essas tirinhas aqui. Você corta umas tirinhas e vai pondo aqui nessa parte aqui do encaixe, ó. Aqui, ó, já tinha feito, ó, tá vendo? Aqui as tirinhas. Uma dupla face aqui. Aí eu coloquei uma outra aqui, ó. Aí coloquei outra aqui, tem outra aqui e uma mais aqui no final. Essa aqui já tá precisando até trocar. Tá vendo, ó? Então, feito isso, aí que você vai encaixar ela aqui de novo e apertar os parafusos. Essa fita dupla face é o que vai ajustar a carenagem da moto e vai parar com aquela vibração, né? O barulho. Vai ajudar pra caramba aí vocês que tá com esse problema de barulho na carenagem da bis aí. Essa dica aqui, ó, é top, fácil de fazer. O mais chato é arrancar essa carenagemzinha aqui, que soltar esse parafuso, tem que tirar o retrovisor. Mas depois que você cola essa fitinha, aqui esse pedacinho de fita dupla face, acabou o problema. Ele vai grudar ali na carenagem. E o dia que você tirar a carenagem para fazer alguma coisa, trocar
lâmpada do farol, alguma coisa assim. Se sair, igual esse aqui tá saindo, ó, você prega outro, vou colar outro aqui, vai ficar novo de novo, beleza? Bom, pessoal, é isso aí. Essa foi a dica de hoje. Você que tem bis aí, igual eu aqui, essa bis aqui é da minha esposa, ela vivia reclamando que estava fazendo barulho. Com essa dica aqui dessa fitinha dupla face aqui vai te ajudar a acabar com o barulho de carenagem. Agora tem que ver se o barulho, um detalhe, se o barulho é realmente na carenagem de cima. Porque se for aqui, nessa parte de baixo aqui, aí tem que ver, geralmente o barulho ele é aqui, tá? Mas se for aqui, ou tá faltando parafuso, ou tem que apertar algum parafuso, entendeu? Aqui não costuma dar barulho, porque aqui fica bem justo, tá ok? Bom, essa foi a dica de hoje, espero que tenham gostado, tá? E até o próximo vídeo aí, pessoal. Um abraço.